area, making sure you gather all your personal belongings. If you have anything to discard at this time, we will be passing to the cabin, so please just hand it to us. Sit back, relax. The next voice you'll hear will be me instructing you on our landing procedure. Sit back and relax. Thank you. Bom dia, senhores passageiros. Começamos a nossa descida e emissão do porto de Atlanta. Neste momento, por favor, que retornem os assentos, verifique se o cinto esteja bem afivelado. Por favor, guardem toda a bagagem de mão nos compartimentos superiores por baixo do assento à frente. Os comissários estarão passando pela cabine e recolhendo o lixo.